Você sabe o que é bruxismo? Já ouviu falar sobre isso? O bruxismo dental é uma condição caracterizada pelo ranger ou apertar involuntário dos dentes, geralmente durante o sono, mas também pode ocorrer durante o dia. Essa atividade repetitiva pode causar diversos problemas dentários e musculares, além de afetar a qualidade do sono. Existem dois tipos principais de bruxismo: o bruxismo noturno e o bruxismo diurno. O bruxismo noturno é mais comum e ocorre enquanto a pessoa está dormindo. Já o bruxismo diurno ocorre durante o dia, muitas vezes associado ao estresse e ansiedade. As causas exatas do bruxismo não são completamente compreendidas, mas diversos fatores podem contribuir para o seu desenvolvimento, tais como estresse e ansiedade. Situações de estresse emocional podem desencadear ou agravar o bruxismo. Problemas de oclusão dental, desalinhamento dos dentes ou má oclusão, mordida irregular, podem contribuir para o bruxismo. Hábitos de vida, consumo excessivo de cafeína, tabaco e álcool, assim como o uso de substâncias estimulantes, podem aumentar o risco. Fatores genéticos. Predisposição genética pode influenciar a ocorrência do bruxismo. Os sintomas mais comuns do bruxismo incluem ranger ou apertar os dentes, muitas vezes audível durante o sono. Desgaste anormal dos dentes. Dor facial, mandibular e de cabeça. Sensibilidade nos dentes. Dor no ouvido. Distúrbios do sono, como insônia. Para tratar o bruxismo, o dentista pode recomendar o uso de uma placa de mordida, também conhecida como placa de bruxismo, para proteger os dentes durante o sono. Além disso, abordar o estresse emocional e a ansiedade, ajustar a oclusão dental e fazer mudanças nos hábitos de vida podem ajudar a reduzir os sintomas. É importante procurar a orientação de um profissional de saúde, como um dentista, se você suspeitar que está sofrendo de bruxismo, para que um diagnóstico adequado seja feito e um plano de tratamento personalizado seja estabelecido. Valeu por assistir o nosso vídeo até o final. Então aproveita e deixe o seu e se inscreva em nosso canal. Tchau! E até o próximo vídeo.